Neguink. Aí, a gente já dividiu aqui no adesivo, metade para cada um. Vamos fazer de azul. E é isso aí. Tinta na parede. Eu queria pegar um fat mesmo. Cheio de matinho, né? Bora. A gente tá fazendo arte. A gente tá renovando aqui o muro do senhor. Ele autorizou a gente pra fazer um trabalho. Estragando a cidade, estragando o país. Como assim, senhor? Mas isso aqui é arte, senhor. A gente tá fazendo um grafite. Estragando o país, estragando a cidade. Cada um com o seu pensamento, né? Senhor, você não tá vendo? Aqui tava pintado antes, já tinha um grafite, ele tá velho. A gente tá renovando, fazendo um trabalho novo. Então tá bom, siga o seu caminho. Siga o seu caminho, faça a sua luz pra todo mundo. Acho que você tá com ódio da gente. A gente tá feliz, cara, pintando aqui, fazendo nosso trabalho. O bom pedal pra você, tá? Valeu, bom dia. Boa semana também. Um ótimo final de semana. Muito amor pra você. Muito amor pra você. Muito amor pra você. Muito amor pra você, muito amor pra você. Muito amor pra você. Muito amor pra você. Aí, ó. Eu tô trazendo vida pra cidade. Eu te amo muito, cara. Você é muito legal. Você é muito legal. Eu te amo muito. Eu te amo muito. Eu te amo muito. Eu amo muito você, senhor. Bom pedal. Cara doido, né? Não, não, olha, cada figura que eu trouxe.
É complicado, cara. Ô, oh, eu acho que não vale a pena passar o branco, tá? Não. Não, né? Assim já tá ótimo, não vai dar nem pra passar a sombra. Preto tá pegando bem mais ou menos. Vocês estão cheios de ódio, cheios de ódio. Relaxa, tio. Maluco, maluco. Ô, oh, acho que assim tá bom já, né? Acabou minha tinta, rápido, eu vou ter ali. E é isso. Aí, ó, grafite aqui de Arraial da Ajuda. Acho que é o Mano Boli. Aqui é um castelinho de areia. Não entre. Olha esse tropezinho aqui, tá? Ah, o Arraial da Ajuda. É isso aí. Uma boia. Pouco espaço para fazer tag. A gente tá caminhando até lá no centro. Ou quase até lá. Vamos ver se vai dar pra desenrolar mais alguma coisa. Mas provavelmente isso aí vai estar no meio de um tagging bombing. Que não vai dar pra fazer um só daqui. Vou continuar a rua inteira. Tem todo o bagulho. Tem mais ali na frente já, naquele lixo. Tem aqui atrás dessa parede. Pô, logo aqui na frente já vê essa paredinha aqui também. Tá bem detonada. Plano pra lançar logo uma throw-up aqui rapidinho. Acho que não vai dar problema não. Até uma vaca lá. Ah, já tem uma bombezinha ali na frente. Thank you.
Opa! Bem rapidinho, só pra marcar. Tirar uma foto com a minha amiga vaca. Já constou também. Vou fazer só um R. Acho que vai ser o jeito. É. Fazer inteiro mesmo. Qual altura você falou? Que assim? Fazer um pouco voando, né? Não fazer colado no chão, né? Fazer voando. Bem voando. Fazer até acabar esse tag. Aqui. Demorou. Vai vir até aqui? Pode ser? É. Uhum.
Tem um espacinho legal. Vamos ver. Fazer com bege da aldeia. Vou fazer de bege. Quer uma cor? Alguma, a minha não tem nada. Pode pegar a bege. Tem outra aí, né? Mas só não pega igual a essa. Acho que tem outra bege da aldeia. Daí? Bege da aldeia. Essa aqui é Ilha Bela. Essa aqui, Rio Branco. Pode pegar essa Ilha Bela aí. Tá. Thank you.
Tá feito. Júlia tá na atividade aí. Deu pra preencher certinho? Aí. Very bueno. Vai fazer de preto o contorno? Boa. Quer botar a câmera aí? Meu Deus, que pressão. Agora tem que acertar. Eu só sou meio metro a menos. Fudeu. Só uma corrigida aqui. Oi? Talvez. Mais uma em Itajaí. Salve. Tá feito, hein? Mais uma soma aí. Não, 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 não. Tá na rua. Tá feito. E ficou bom também.